Olá torcida do Flamengo, um abraço a todos. Muita gente me pergunta, né? Por que que você está sempre tirando foto ao lado desse ursinho? Eu falo, eu tiro foto ao lado do meu ursinho porque ele dá sorte. Toda vez que eu tiro a foto ao lado do meu ursinho ou faço um vídeo, no dia seguinte o Flamengo ganha. Pode ter certeza que o Flamengo vai ganhar um abraço a toda a torcida do flamengo fica com deus